Deus, mariposa, me abraça, me enlaça de púrpura e suga, lento, o sangue e o sal do que invento. No peito ronca um caramujo velho e sem dentes que arranhem os tímpanos de Deus e os cerrem para, enfim, nos elevarmos além de sua surdez e de seus pesadelos tão sérios. Num transe sem volta e cheio de segredos, tateio o inconfessável, aperto as pernas sem medo e aliso o bico dos seios. Só sei que eles roçam o trigo revolto e se aninham em leões de bronze que me olham desconfiados. Eu minto para eles sorrindo e desenho 1000 olhos do céu das veias que repousam em tipóias. Mesmo assim, eu meto umas vendas neles, enrolo os trapos embaixo de mim e os tatuo no meu coração. Sem a canção inversa e etérea que me concedia o sono, sem o tempo e o poder do abandono, sem a menina que eu era, sem a menina que era eu. Eu, réu, confesso o ardor humano e tudo paira obsoleto e frio, o gosto amargo nas papilas da boca do ovo. Eu só ofereço consolo, feito um cão longínquo e magro, feito lacaio covarde de 4, uivo, enquanto a lua zomba e desmancha sua qualquer semelhança a um mar de ossos apaziguados. Meus fios de cabelo grudam na baba dos desmaios e eu uivo, dedo na boca e sangue na língua empapada, beijo todos os lábios, que ninguém me ouça antes que seja tarde. Torpor. E o vermelho na sala do escritório explode. O bigode gris do caixote mudo estrebucha e por um tris o mundo sacode. Tudo anoitece, tudo adocica e o bico da lua molha meu depósito de cal. Como vaca afiada, a prata-lambe escorre, o bicho olha e come, mas nem tudo é rude e tão pouco faz mal. A curva do tudo reflete nas lentes do fim do mundo. E a roda de vivo suspira um canivete bem fundo, ou um galope de anjo, ou um leve golpe, e um arranjo de flores moribundas. Assim eu ao menos deliro, enquanto a noite bebe os telhados do inferno, e a morte cega os faróis de tudo, quanto é plausível e certo. Eu navego lendas nas barbatanas de Xangô e de Netuno, nas danças negras navego sobre nuvens de caracóis, e minha ânsia ébria esfrego na saliva dos girassóis, e desloco esse meu sentir para antes do não sei. Do não sei. Não sei. Não sei o que me acalma, não sei. Não sei o que é alma, não sei. Não sei. Não sei onde dói. Ainda bem que é eu. Xangô, sei. Lamenta os limites de santidade da vaca. Vai. Lamenta os limites de santidade da vaca. Eu ia pedir para você ler ele. Ele, né? Você não vai. Faz tempo que eu não leio, faz tempo que eu não vejo esse. Tem que virar a folha, né? Ela, estrondosa, ela magra. Ou, o que me choca, é este ar soterrado de triturada altivez, de outro tempo,
de outro lugar. Incrustado no meio do dia, o desconcerto do arco-íris. Ela salpica de pouca vida o obsoleto vai e vem dos faróis. O trejeito delicado, no meneio mínimo, gritante nas ancas largas e ossos escancarados. Ela, esqueleto quase vento, tonteia na corda bamba, o meio-fio de avenida, só, e a baba, com a baixa umidade de ar, cai feito farelo. A baba cai feito farelo. Retina opaca, alerta e um pouco passo, soa em falso. Qualquer um meio de morte, quase suspensa, sem ir nem vir, a ínfima ilha sangra. O asfalto novo, a estação e seu brilho. Mondrian, quase fundo. Um surdo é pano de fundo. No primeiro plano, minha obsessão pela vaca. Por me fixar inteira nela. Imaginar o que será, o que fará, até quando. Seus chifres de brama. E a careca de Indra, solta e bamba no colo de Yama, fervendo de sol e sede, talvez tema Agni, talvez lamente a lua quente em sua testa, talvez rumine a fome dos planetas, de um loca, e morda com amor louco a terra, sem língua, sem Deus do relâmpago, sem dentes, assim sem Maruti, raspe a garganta sem estrelas, sem Revati, e torça todos os seus órgãos, sem vento, sem vaime. E dos intestinos rompam mantras esquecidos, ó Deus azarados. Toda torta na extensão da coluna, sem vértebras que sustentem Rudra, desde os ossos dos quadris, onde estão as fadas e os anjos. Nos ombros pesa o sol moribundo à espreita dos laços de Varuna. Nas patas dianteiras tremulam espectros dos sábios, Tivashta e Ariana. Nas patas traseiras a aniquilação de Maladeva ou de Shiva. Na penugem, sobre o esqueleto, tão pouco do sábio Pavamana. E no traseiro o chumbo da ausência bramínica, da longura de Kashtriya e do sol. O meneio estranho sobre os joelhos aleijados, o injetar oblíquo dos ossos menores nos cascos porosos, e curvos de clamores pela mãe do sol, Aditi. E eu queimo a borracha do asfalto e salto, e beijo seu coração com um mugido baixo, e habito a santidade de sua mente, pincelo de bálsamo seu fígado de vaca, onde habitou a inteligência, injeto água podre em seus nervos, pluritate, e o voto vrata, como seu ânus para que me encarcerem os seres celestiais, devagana, e arrebento seu crânio de origem serena, onde a morte é concreta. E em tímido passo, no quase verde, meus olhos cruzam os dela. Parece que a gente segreda. Meu uivo cansado e o dela. Tão pouco. O beiço largo de cheiro úmido da terra ancestral desnorteia de bafo ácido no asfalto. Um esgar sem som, a visão do estertor, a passagem livre, paisagem de Munch, só ouro, a louca entorta a cabeçorra e o pescoço até o infinito, e baba com a visão de bezerros gemendo pelos gandharvas do seu mundo celestial. Ela, tão boba e só, eu, tão boba e só, tetas pêndulos entre o ser e o não ser. Desculpa, foi mal lido, mas é isso, a vaca.